Que é, Zazá? Bora! Chega! Olha, chega! Vem! Os gatos! Chega, Zazá! Essa agoniada! Olha! Pegar a ração aqui! Ela já tá agoniada já! Bora, Zazá! Eita! Aí, Zazá! Zazá fica alegre! Olha! Olha, quem come ela, ração dos gatos! Olha, alegre! Né, Zazá? O outro fica com preguiça de comer. Bora, Zazá. É isso aí, galera. Só peço a vocês aí, por favor, compartilhe aí, certo? Compartilhe aí, por favor. Dê uma moral aí pro meu canal aí, por favor aí. Tanto no Kawai ou no Facebook, no Instagram. Certo? Tá no TikTok também. Dê uma moralzinha aí pro meu canal, por favor. Ah, Zazá aí, comendo com força. Daqui a pouco ela vai sair pra tomar água. Quer ver? Comer muito. Tomar águazinha. Né, Zazá? Hein, Zazá, né? Uma água depois, né? Eu deixo uma jarrazinha ali já pronta. Olha, ela já tá. Zazá hoje tava com fome, olha. Domingão de carnaval. É o domingão do carnaval, ela vai tomar água agora. Né, Zazá? Aqui, ó. Tudo comendo, graças a meu Deus. Comendo uma raçãozinha, certo? Isso aqui é o bom. Zazá, vai tomar água, Zazá. Bora? Tomar água? Bora? Uma água. Uma água para encher o bucho, né? A minha motoquita é um pelo menos não tô de pé. Aí, Zazá, uma água, Zazá. Olha, cambuquinho de água ali, pronto. Aguinha pra encher o buchinho. E é isso aí, galera. Obrigado a todos vocês aí, meus seguidores, hein? E as minhas seguidoras. Galera, dê uma focinha no meu canal aí, por favor, certo? Ajuda aí, ajuda o coroa aqui, dê uma focinha no canal aí, por favor. Deixa aquele alô bom pra mim, aquele like, e compartilhe, por favor, certo? Compartilhe aí, por favor. Para dar aquela moralzinha, certo? Muito obrigado a todos vocês aí, viu? Muito obrigado mesmo de coração. Que Deus abençoe a cada um da sua família, certo? Cada um que me segue aí, Deus abençoe a todos vocês. Valeu
E compartilhe mesmo, por favor, dê aquela moralzinha, aquela moral, beleza?